Olha, quem assume a direção geral de esportes é o Nadim Remaile, aqui ao lado da esposa Joseli. Nadim, pronto para mais essa empreitada? Pronto, contando com a colaboração de todo o pessoal do clube, tenho certeza que nós vamos fazer uma boa administração e conseguir cumprir com todos os objetivos o presidente nosso, Paulinho. Porque você sempre se identificou mais, faz parte, inclusive, do grupo de tênis, né? Como é que você vê essa tua atuação agora de uma maneira geral? De uma certa forma, eu sempre tive ligado a alguns outros setores também, fora o tênis, da parte esportiva do clube. Agora vou me aprofundar mais, vou conhecer mais os outros esportes, são 20, 21 departamentos dentro do esporte. E eu tenho certeza que eu vou ter muita colaboração do pessoal daqui de dentro para me ajudar a fazer uma boa administração e dar prosseguimento ao trabalho do professor Zuin, que foi muito bem visto aqui no clube. Sem dúvida alguma. Joseli, você já conversou alguma coisa com o Nadim? Deu alguma sugestão? Pretende dar? Olha, eu acho que ele assim é... Ele vive muito aqui no clube, né? Acho que nem precisa de nenhuma sugestão, que é super completo, viu, Nago? Com certeza, viu? Então tá bom, sucesso. Obrigado. Tá bom, como diretor de sede, Antônio Hélio Pasqualino, ao lado da esposa Elizabeth. Primeiramente, parabéns. Muito obrigado. Fiquei muito contente com o convite. E a esperança é que possamos fazer ainda mais e uma boa continuidade aí nos trabalhos da diretoria anterior para o sucesso do nosso clube. Ok, Elizabeth, você é a esposa do diretor, evidentemente, que acaba também arregaçando mangas, né? É verdade. E eu fiquei muito contente com esse convite, porque ele tem muito conhecimento e eu acho que é uma oportunidade para ele praticar o que ele sabe. E isso, né, ele está com essa disponibilidade. Vamos ficar torcendo que as coisas caminhem bem, né? Sem dúvida alguma, sucesso. Muito obrigado. O primeiro passo agora é aprender um pouquinho com a diretoria anterior, né? O pessoal que nela trabalhou, e projetar aí as futuras obras que deixem boas recordações para o nosso clube. A diretoria de relações públicas tem como nova diretora a Vera Malta Campos. A gente já a conhece, identifica muito com o trabalho de turismo que é desenvolvido aqui em São Carlos e em toda a região. Vera, pronta para mais essa tarefa? É, nós estamos prontas para trabalhar, divulgar os acontecimentos aqui do clube, fazer com que os sócios que não estão vindo voltem a frequentar, melhorar a divulgação e contribuir. E como que você pretende usar a sua experiência na área de turismo aqui com o clube? Nós vamos aproveitar toda essa experiência que a gente tem na divulgação regional do turismo, que foi uma coisa difícil, nova. Nós vamos aproveitar essa experiência e aplicar aqui aos nossos associados. Tá bom, sucesso. Muito obrigada. Lembrando que nós estamos mostrando para vocês a posse da nova diretoria executiva aqui do São Carlos Clube, um dos mais tradicionais clubes da cidade de São Carlos e de toda a região.
A direção administrativa aqui de São Carlos Clube estará sob a responsabilidade do Raimundo José de Souza, que é ao lado da esposa Mirce. Pronto para mais essa empreitada? Olha, eu acho que o São Carlos Clube merece muito essa nova diretoria e nós estaremos dispostos a usar a cultura existente hoje e um novo método de gestão que irá influir no bem-estar do associado e trazer a todos nós o bem-estar do clube. Sem dúvida alguma, Almirce, a esposa do diretor acaba, não tem outro jeito, também entrando na onda de trabalho e colaborando com o clube. Está preparada para isso? Claro, estou aí para ajudar no que for preciso. E quero minha quadra coberta de tênis. Oh, já está reivindicando, Raimundo. Sucesso. Eu acho que a quadra de tênis um dia, o João Carlos já teve a quadra de tênis, está no plano diretor, mas é uma coisa a ser pensada, a ser conversada e a ser homologada por toda a diretoria e por todo associado do clube. Vai ser muito importante. O diretor financeiro desta nova diretoria, Vlamir José Pasqualino. Sucesso nessa nova função. Obrigado, Agoberto. Sucesso ao Paulo, ao time eminentemente técnico que ele montou, acreditando que é possível melhorar o que já é bom. Se já é bom, e com algumas ferramentas aí e nova gestão que existe e são comprovadamente vitoriosas em empresas e desenvolvidas na academia e implantadas nas empresas, ele acredita muito que pessoas com experiência, dotadas desse conhecimento, junto com ele, com a experiência de quem já fez, possa dar uma nova vida, uma nova dinâmica, uma nova estrutura administrativa ao São Carlos Clube. Ok, Pasqualino, dentro da sua linha de trabalho, você também entende que o clube tem que sempre estar reinvestindo seus recursos? Acreditamos sempre. Agora, obviamente que num primeiro momento nós vamos entender como o clube tem se portado na última gestão do ponto de vista dos processos administrativos e a partir do que? Entendendo o que é bom, implementar algumas novidades comprovadas que dão sucesso, que faz sucesso no mundo empresarial e que uma vez implementadas, dotarão o São Carlos Clube de uma possibilidade de otimizar recursos. Mas o Paulo vai fazer mais. Otimizando recursos, planejando a alocação de recursos ao longo do tempo, através de centros de custos, criação de índices, dotação orçamentária com técnica, ele vai procurar dar um passo atrás nesse processo de modernização, entendendo as demandas do associado. A sociedade se transforma, as pessoas têm novos hábitos, novos desejos, são novos sócios, o clube cresceu e o Paulo tem essa percepção de entender, de tentar entender o que o associado quer. E a partir do que? Vai criar índices de satisfação e tentar moldar o clube às necessidades do associado, encarar o associado como um cliente, como você encara o seu cliente, como eu encaro o meu cliente, a sua senhoria, a alteza. O consumidor, que é o associado, vai ter voz e vez. É isso que nós pretendemos. Ok, muito obrigado. Obrigado a você, Dagoberto. É um grande prazer falar com você. O diretor do departamento jurídico acaba de ganhar a colaboração do diretor Antero Licioto, né? Evidentemente que é muito bom assumir uma nova função. E nós desejamos aí sucesso nessa sua nova etapa. Muito obrigado, muito obrigado. Bem, eu fui convidado pelo presidente, me senti muito honrado. E se eu puder fazer alguma coisa de útil para essa entidade, é claro que eu terei muito prazer em fazer. Eu não sei ainda a extensão desse meu trabalho, mas eu devo participar das reuniões, verificar o que é pertinente à minha função, né? E dar meus pareceres ou a minha opinião a respeito. De modo que eu também faço votos que o presidente, o Paulo, tem uma excelente gestão, parece que ele está com ideias ótimas, inovadoras. De modo que eu também, como associado já antigo do São Carlos Clube, e nessa condição,
Eu desejo a ele uma gestão felicíssima. Que bom, que bom. Alessinha, Alessiotto, vocês evidentemente que já conversaram. Como é que você está vendo essa nova tarefa para o doutor Antero? Eu fiquei contente dele ter sido convidado para ser diretor jurídico. E acho que vai dar tudo certo, vai ser muito bom. Tá bom, parabéns. Gosto muito. Parabéns. Obrigada. O Neviton José Almas Jesus é o diretor adjunto do Departamento Financeiro, portanto estará trabalhando ao lado do doutor Antero Licioso. Estou aqui ao lado da esposa Wanda. Pronto para o trabalho? Com certeza. A gente vai tentar implantar a fisiologia do Paulo, né? Com controle de custo, a equipe é boa. Vamos ver se a gente consegue. Vocês já tiveram algumas reuniões preliminares? Já, durante a semana já. Ok, as finanças do clube, tudo bem? Tudo em ordem, estão sanadas. Ah, tá bom. O clube estando com boa saúde, significa que os diretores também iniciam aí com o novo astral, otimistas. Você está vendo assim também, tá, Wanda? Também, estou vendo também. Muito sucesso para todos. Sem dúvida. Desejo, não é? Sem dúvida. Bom trabalho. Muito obrigado para todos nós. Olha, estou com o casal Sônia e Dimas Figueiredo, ele é vice-presidente da diretoria executiva. A bem, na verdade, é uma continuidade de trabalho, né, Dimas? Parabéns. É verdade. Mais uma vez a gente está aí, depois eu fiquei 6 anos, né, na diretoria executiva e agora fui indicado como vice-presidente da atual diretoria. E vamos tentar aí, né, mais uma vez, tentar fazer um bom trabalho, né? Sem dúvida alguma. Sônia, pelo que a gente está percebendo, vocês ainda vão ficar um bom tempo à frente da diretoria aqui. Ah, sim, mais 2 anos, né, nessa gestão, né? Já vem um trabalho de 6 anos, né? E vamos dar continuidade com o mesmo trabalho, no mesmo ritmo. Ok, Dimas, tem algum ponto que você particularmente gostaria de ver ser introduzido, adicionado, enfim, no clube? Eu acho que ele tem que melhorar a informática do clube. Eu acho que essa parte é uma parte que ainda a gente está, apesar de ter melhorado muito, está engatinhando um pouco. Eu acho que está na hora de melhorar, de informatizar, sabe? E eu acho que vai ser um grande salto. Se conseguir fazer isso, vai ser uma grande coisa que o clube vai ter. Tá bom, sucesso. Obrigado. Obrigado, sucesso. Obrigada. Olha o Fernando Talarico, Rosca, Saia, Rosca, apelido carinhoso, evidentemente, acaba de assumir a diretoria social aqui de São Carlos Clube. E eu entendo que acaba de assumir uma grande responsabilidade, Rosca. Sucesso. É uma grande responsabilidade, eu me sinto muito honrado pelo convite feito pelo Paulo Brigante. Eu acredito, eu vou tentar sintetizar o que é que o Departamento Social tem que fazer. O Departamento Social do São Carlos Clube tem que procurar identificar as necessidades dos associados com relação aos eventos e bem atender. Bem atender num sentido amplo, em todos os detalhes de todos os eventos que acontecerão nesses 2 anos. Nós temos aí já devidamente agendada uma das festas tradicionais do clube, que é a festa junina. Você, essa festa vai acontecer nos moldes como sempre aconteceu ou você já vai introduzir alguma modificação? A festa junina vai acontecer no dia 30 e dia 1º, no mesmo lugar que ela aconteceu o ano passado. E nós começaremos agora na segunda-feira a já tentar planejar essa festa, porque o tempo é curto. 1 mês para fazer uma festa desse tamanho, que é uma das maiores do clube, é relativamente muito pouco.
Então nós vamos tentar trabalhar nessa, a nossa diretriz é essa, é bem atender o associado. Conforto, sempre tentando pensar no que a gente pode estar fazendo de melhor, que vai ser a nossa obrigação e a nossa diretriz. Ô Rosca, para a gente finalizar, o clube evidentemente que é frequentado, tem seu quadro associativo, desde de garotos, garotinhas, enfim, a faixa kids, teen, vai para o jovem, adulto, adulto casado, até a chamada terceira idade, né? Você olhará todos esses segmentos. Nós temos que segmentar para poder escutar. Então nós temos que escutar as diversas faixas etárias para poder planejar os eventos. Sem escutar e entender as necessidades de cada um dos segmentos dos associados, a gente não consegue fazer nada. A primeira providência é escutar as necessidades para poder planejar. Ok, sucesso! Dago, muito obrigado. Sucesso aí para toda a diretoria. Agradeço a sua presença. O João Ricardo Rampone assume como adjunto a diretoria administrativa aqui de São Carlos Clube. O Rampone, na verdade, em que consiste o trabalho do adjunto? É um trabalho de fiscalizar, de ver a administração do clube, como anda, tudo. Então é um trabalho que a gente vai dar um apoio ao Paulinho Brigante e contando com o apoio dos sócios para novas ideias, novos pensamentos, que essa que é a filosofia do São Carlos Clube. Ok, você está bastante, acreditando bastante nessa nova etapa, que é uma etapa de mudança, né? Visto aí os novos integrantes da diretoria. Com certeza, é um pessoal novo que está entrando, então eu acho que é uma coisa que vai ser muito boa, que vai mudar um pouco a cara do São Carlos Clube, que a cara estava boa, mas a gente tem que sempre mudar, então essa mudança é muito boa. Ok, sucesso. Muito obrigado. Olha, agora já um momento mais descontraído, mais festivo, já rolando uma música, onde o pessoal aproveita, lógico, para dançar. Eu estou perto já da Cristiana Maria Lemos Barbato, que é a diretora de patrimônio aqui do clube. Você acabou de ser empossada, já caiu a ficha, já percebeu a responsabilidade que vem por aí, Cristiana? Não, o clube é uma segunda casa minha, porque eu nasci aqui dentro, então é um lugar muito familiar, né? Então tudo que tem aqui dentro são coisas muito familiares para mim, né? Não tem essa coisa de, ai, cair a ficha, é tudo muito natural. Essa agora, transição. O clube tem um belo patrimônio, né? Que é a tua diretoria. Quais os cuidados que você terá em relação a isso? Na verdade, os cuidados vão ser no sentido de preservar aquilo que vem sendo feito, né? Que tem sido feito pela diretoria anterior e propor algumas novidades que, na verdade, é só, vamos dizer assim, entrar em sintonia com o que tem sido feito em outros clubes de referência nacional, que é cuidar um pouco do lado da acessibilidade. Enquanto engenheira civil, a gente cuida muito das pessoas que são portadoras de necessidades especiais. Então a gente vai tentar fazer um projeto que cuide dos deficientes físicos. Rampas de acesso à piscina, às áreas de esporte, cuidar também um pouco dos idosos do clube, tá? Para facilitar a vinda deles para o clube e cada vez mais atrair mais pessoas para o nosso clube. Isso realmente já é uma novidade aí com relação à acessibilidade, que envolve não só as rampas, o acesso, enfim, mas os materiais a serem utilizados, né? Não, os materiais, as catracas da portaria, acesso à piscina, o estacionamento. A gente vai tomar um cuidado um pouco especial com as pessoas que têm alguma certa dificuldade. Tá bom. Essa é a nossa intenção. Sucesso. Obrigada, Dagoberto. Obrigada.
Eu já estou cumprimentando o Alfredo Maffei Neto e a Cissa. Ele assume a presidência do Conselho Fiscal. Portanto, parabéns e boa gestão, Neto. Eu agradeço. Espero que a gente continue fazendo uma boa gestão nesse conselho. Ok, o Conselho Fiscal, ele na verdade, ele acaba fiscalizando mesmo, enfim, todas as atividades do clube. Exato, ele é realmente ele faz uma auditoria nas contas da diretoria. Você, a tua família, enfim, a família do Neto, sempre viveram o clube, né? E agora um pouquinho mais perto, uma vez que você também está integrada à diretoria. É, a gente sempre viveu o clube, a gente visita outras cidades que também tem clubes bonitos, mas o nosso clube eu acho que é incomparável, assim, em beleza, em calor humano. Então, a gente vive bastante o clube. Agora que o Neto está fazendo parte da diretoria, mais ainda, porque ele tem os dias de reunião. Enquanto ele vem aqui à reunião, eu vou até a sauna e faço uma sauna, uma massagem. Então, é muito bom, a gente está bem integrado. E a gente comenta muito os assuntos do clube no nosso dia a dia. Ok, isso que é viver o clube. Ô Neto, pra gente finalizar, o clube está equipado e informatizado para atender o trabalho de vocês? Tá sim. Quanto a até as normalidades, formalidades, o clube está muito bem equipado. Ok, sucesso mais uma vez. Obrigada, Dagoberto. Olha, eu já cumprimentei o atual presidente do Conselho Deliberativo aqui de São Carlos Clube, que é o Glaudecir José Passador, e também sua esposa Ione. Já devidamente assumido, a parte de cerimonial já ficou para trás, já é uma nova etapa profissional na sua vida, Passador. Exatamente. Fico muito orgulhoso de empossar o Paulo Brigante e o Dimas Figueiredo e o presidente do Conselho Fiscal. Olha, é uma honra empossar esse pessoal que vão trabalhar para o clube. É uma gestão nova, é uma gestão de 2007, 2009, que talvez o clube vai ter saudades em função de quê? Veja bem, é um novo ano para a reforma do estatuto também aqui no clube. E esses dois anos é anos de trabalho. Oi, Ione, o Passador, evidentemente, pelo seu ótimo trabalho como profissional, como pessoa, ele vem sendo requisitado em vários segmentos agora no clube, né? Como é que você está lidando com isso? Ah, estou me lidando bem, gosto também. Também gosto dessa... É interessante. Interessante. Com relação ao clube, você já conversou alguma coisa com ele, deu alguma sugestão? Sim, já, bastante. Bastante. Tá bom, oportunamente a gente vai saber quais são essas sugestões, enfim, vamos estar mostrando por aí. Glaudecir, mais uma vez, parabéns e que você tenha um ótimo período à frente do Conselho. Obrigado, Roberto. E agradeço, gostaríamos que você estivesse sempre conosco no clube, tá? É uma satisfação ter você no São Carlos Clube novamente. Bem, eu estou encerrando essa reportagem de posse da nova diretoria aqui de São Carlos Clube, ao lado daquele que esteve até há poucos instantes à frente da diretoria executiva, o Estevam Luiz Muscati e a sua esposa Nadir. Em diversas ocasiões nós pudemos conversar, levar aos amigos do Espaço VIP o dia a dia, a vida, as facilidades e dificuldades do clube. E o trabalho foi feito de maneira bastante significativa, de maneira aplaudida, tanto é que aqui esta noite está credenciando o Estevinho não só a ter o merecido descanso, mas quem sabe contribuir em outras funções. Parabéns, Estevinho. Obrigado, Dagoberto, boa noite. Primeiramente, eu gostaria também de agradecer a você pela sua colaboração, pelo seu apoio, pelo seu empenho presente em todas as atividades do São Carlos Clube. Muito obrigado a você. Eu gostaria de dizer o seguinte, que como presidente do São Carlos Clube, juntamente com uma diretoria muito unida, muito séria, muito competente, nós tínhamos uma proposta e graças a Deus nós saímos com o sentimento do dever cumprido. Gostaria de público, como tenho feito em todas as oportunidades, de agradecer a minha esposa, a Nadir, que sempre esteve ao meu lado em todos os momentos.
Interessante, inclusive no seu último discurso como presidente, Nadir, o Estevinho fez questão de dizer que você vestiu a camisa do clube, ou seja, se empenhou aí à frente das várias ações que o clube exigia. Já está com saudades disso? Olha, Dagoberto, boa noite. Muito obrigado por estar conosco novamente. Olha, eu tenho saudades de estar com nossos colegas. Isso nós sentiremos saudades. Eu sentirei, porque tivemos pessoas assim, que vestiram a camisa assim como eu. As esposas, Juim, Mahara e os demais. Mas eu acredito que o Paulinho fará uma boa gestão. A Silmara é uma pessoa excelente, e assim como os demais também. Mas, se precisar, estaremos aqui. Que bom! E nós vamos finalizando a reportagem com a imagem deste casal que realmente merece todos os nossos aplausos e votos de sucesso. Obrigado, Estevinho Muscati. Obrigado, Nadir.